Eu não sei. O quê? Não, se ficar tipo só entre nós, não vai contar pra ninguém. Oi, gente, tudo bom com vocês, meus amores? Quem acompanha o canal provavelmente deve ter visto a última trollagem que eu postei. Que eu trolei a minha mãe e o meu irmão dando em cima do amigo dele, que é bem novinho. Ele ficou super bravo e vocês amaram essa trollagem, então eu decidi gravar outra pra vocês, mas diferente. Acabei de chegar aqui na casa do meu amigo de mochila e tudo. E eu vou trollar ele, contando a safadeza dele. Aqui a campainha. E tipo assim, ele fica com uma amiga minha e eu fico com um amigo dele. Eu vou entrar, vou tentar esconder a câmera, vou dar em cima dele, vou ver se ele ficaria comigo. Não sei se ele ainda tá ficando com essa amiga minha, que é tipo amiga de rolê, a gente se vê de vez em quando. Mas vamos lá, eu vou falar pra ele que eu tô gravando vlog normal. Então, Wallace! Acho que ele tá lá dentro, vou mandar mensagem, falar que eu tô gravando. E aí? Querida, tá gravando? Tô. Fala, salve! Oi, gente, tudo bem? Lenço, bem-vindo. Salve, Wallace! O Narga já tá pronto? Mano, eu tava jogando Fortnite até agora. Jogando Fortnite? Licença. Ai, cheiro gostoso. Oi. Ai, que delícia. O que sua avó tá fazendo? Feijoada. Eu vou bem ficar pra janta. Quero nem saber. Sinto Nagas do Wallace. Tá quase desmontado. Ô, velho, eu trouxe essa mochila, gente, que daqui eu vou pra casa da minha amiga. Viada, que mochila pesada. Eu coloquei um monte de coisa. Porque daqui eu vou pra casa da minha amiga e talvez a gente saia. Só que eu falei, não vou voltar pra casa, porque se eu voltar pra casa, minha mãe não vai deixar minha alma pra sair. No final de semana eu saio muito. Mas então é isso. Daqui a pouco eu volto a gravar pra vocês. Wallace, o que você tá fazendo? Olhando o Instagram. Eu só fico vendo a vida dos outros, gente, o dia todo. Focar um pouco. Fica fofocando. Focar um pouco. Ele fica fofocando comigo, ele é pior que minhas amigas. A gente fica vendo o Instagram dos outros e fica falando, ai, que não sei o que, não sei o que lá, você viu tal coisa, você viu tal coisa, tiro por tudo. Ai, que delícia. Nossa, nossa, camarãozinho, nossa, tudo pra minha carreira. É, shimeji, camarões. Meu, eu não gosto de shimeji, você gosta de shimeji? Nossa, com manteiguinha e shoyu. Sério? Shimeji é cogumelo, né? Cogumelo. Bem, teve um dia, fala aquele dia que a gente tava na casa do Tuta, que a gente pediu camarão. 5 horas da manhã, a gente assistindo Avatar. A gente tava vendo pela primeira vez, a gente tava assistindo junto Avatar pela primeira vez. Avatar e comendo um camarão. Foi. Com limãozinho. Nossa, que delícia. E, mano, gente, vocês não têm noção. Era 5 horas da manhã, a gente tava com fome, procurando alguma coisa pra pedir no iFood. Aí a gente achou camarão. Mas sabe aquelas marmitonas que vem bastante comida? Era tipo uma marmita cheia só de camarão. Veio uma grande. Marmita grandona, ah, tipo funda, tá ligado? Marmita vulgo pedreiro. Nossa, é assim que eu gosto. Já pediu a essência do Narga? Já, e tá pra chegar já. Tá. O rapaz disse que tá uns 5 minutos daqui. Aliás, eu vou até sair lá pra fora pra ver se já chegou. Wallace acabou de sair pra pegar a essência. Passou uns 20 minutinhos. Eu escondi a câmera aqui em cima, do lado do negócio da TV. Eu vou deixar a câmera aqui quando ele chegar. E eu não sei como vai ser a reação dele. Eu tô meio assim, porque, tipo, eu e o A, a gente é só amigo. Tipo, a gente é muito amigo. Ele fica com uma amiga minha e eu ficava com um amigo dele, tem isso que a gente ainda fica. E ele é meio safadão, tipo, pega todo mundo, mas acho que ele nunca pensou em ficar comigo. Mas eu vou dar muito em cima, eu vou chegar, tipo, eu não sei como vou dar em cima dele, eu não sei. Ah, eu nem sei o que eu faço, eu não sei como vou dar em cima dele, mano, dar em cima do Wallace, tipo, volta a beber, mas tudo bem. Que Deus é meu espírito piranha, e vamos nessa. Ei, eu entendo. Quem mandou pra mim mensagem aqui? Quê? Quem mandou pra mim mensagem? Sei lá, acho que o Tuto e o Nicolas, eles estão perguntando se você já vai pra lá. É sério, mano. Você teve tarde toda fazer as paradas e não saiu de casa. Ele ficou bravo. Viado. Você vai sair? Vou com o jantar, cara. Que hora você vai indo? Mano, agora são 7 horas. Umas 8h30 pra dar o tempo de você chegar na casa das meninas também, né? O Tuto tá lá mandando uns vídeos, grisando. Já mandando? Ai, eu queria ficar um pouco com você. Não sei. Você tá ficando com a Júlia? Ah, a gente tá ficando, né? A gente se tromba. Mas, tipo, nada sério. Ah. Depende, tipo, a gente se respeita, tipo, não. Tô do lado dela, né? Tipo, você tá do lado dela? Não, no mesmo lugar a gente não faz nada. Tipo, a gente só fica entre nós. Sim. Mas, tipo... O que ele tá falando? Deixa pra lá. Oi, calma aí. Ai, ele tá bravo. Nico, é tudo no tempo dele, velho. Eu não sei como. É mesmo, é mesmo. Você viu essa blusinha que eu comprei? Vi. É bonitinha, não é? Comprou na Shein? Lógico que não, não foi na Shein. Não, foi na Forever. Forever da Shein. Foi na Shein. Forever. Ah, mesmo. Você tá tão bonitinho hoje. É que eu cortei o cabelo. Você cortou o cabelo. Não cortei nada. Eu também lavei o cabelo não, hoje. Você, é, você, né? Tava precisando lavar o cabelo. Deixa eu dar starter? É.
Na hora, né? Eu tenho a camiseta da Starter. Mentira. Amém. Dá pra gente sair tipo de casal, combinando. Dá. Dá. Dá, vamos mas... marcar. Não, dá pra tirar só umas fotos. O quê? Né? Só dá pra tirar umas fotos. Não, dá pra sair tipo de casal. Não, qualquer dia. Mas a Júlia... Quê? Aí, ó. Camiseta. Nossa, que da hora. Da Starter. Dá pra sair tipo real de casal. Você que tá ficando com... Com tudo? Não, não mesmo. Não? Lógico que não, mano, a gente brigou. Faz uma cotinha, mas tipo, a gente se fala, a gente tá parceiro, eu gosto dele pra caralho. Mas sei lá, antes de eu ficar com ele, eu... Sempre quis ficar com você. Pô, isso do nada, velho. Não é do nada. Quando eu tava dando em cima de você, você não queria. Não, porque agora a gente tá sozinha, na nossa casa, é diferente, né? Sei lá. Agora eu tô ficando com vergonha. É verdade. Tá só nós dois. Tá suando. Você não namora. A Yasmin! Você não namora, com a menina, eu não fico mais com ele. Eu te acho um gatinho. É verdade! Eu não sei. O quê? Não, se ficar tipo só entre nós. Você não pode contar pra ninguém. Ah, não, mas é como que a gente vai sair de casal? Não, aí não dá sair de casal. Lógico que dá, eu com o short da estrelinha, você com a blusa da estrelinha, vai ficar super casal. Não, dá pra sair, mas sim, falou que é casal, né? Não, um casal, só casal, nós. Pra gente ficar de vez em quando. Foi você. Te acho mó gatinho. Ah, você também, você é mó gato. Sempre tive vontade de ficar com você. Não. É que eu não falava porque acabou que eu peguei seu amigo, né? A mesma coisa eu. Sim. Então... É impossível isso aí, assim. O quê? Você tá me zoando. Não tô. Tá me zoando. Você tá achando que eu tô brincando? Tô. Para de ser louca, é verdade. Tô, porque quando eu queria, você não quis. Então, não, mas aí a gente nem se conhecia direito. Foi no sítio, a primeira vez que a gente se viu, não tem nada a ver. Aí não tem nada a ver. Aí depois a gente foi se conhecer, a gente, sei lá. Aí do nada... Não, do nada. Eu vim aqui te ver hoje pra gente fumar o Margas. Não, você falou sei. Que eu ia pra você, eu falei, pô, ah, ele tá pensando a mesma coisa que eu. A gente sozinho na sua casa, uma narguilha, eu pensei que nem ia ter narguilha. Narguilha tá aí, mas... tá aí, Netflix também, então, se quiser. É. Era pra não ter. Então cancela o seu rolê, então, com as meninas. Quê? Aí você vai cancelar o seu rolê? Cancelo. Só que aí eu vou falar que eu tava na minha mãe, pros moleque. Você vai? É, a gente fica aqui, assiste um filminho, o que você acha? É. Pode ser. Sério mesmo? É. Você não tem brincadeira mesmo? Vou mandar mensagem pro moleque aqui. É sério mesmo isso? É. Vou mandar mensagem que eu não vou. Você vai mandar mensagem? Vou. Pode mandar. Mandei? Uhum. Aí, gente, vamos assistir um filme então? Quê? Vou tomar um Largas então. Você vai falar Largas? Vou. E... Que filme você quer ver? Ah, sei lá. A gente caça um Netflix aí. É. Pode ser. Tô com muito largas. Mas shortinho dele é super bonitinho, não é? Na... Pursizinho. Pursizinho, para, você é uma bebê. Não, você é linda demais. Você também. Você é uma delicinha. Mano, os moleques estão me xingando aqui, assim. Vai colocar o filme pra gente ver? Não, esquece esse bagulho aí. O quê? Ah, não vou ficar com vocês. Você tá achando que eu tô brincando? Acho. Se liga, eu acho que não, é verdade, meu. Não, mas independente. Você tá achando que eu tô zoando? Não, ó, eu quero muito. Você tá achando que eu tô brincando? Não é brincadeira, eu tô falando sério. Acho. Para de ser louco. Não, é impossível uma coisa, tipo, do dia pra... Do, não da é, noite, não é, dia. Do dia pra noite, teve todo um negócio. Eu sei que a gente é muito amigo, tipo... Também. Eu nunca imaginava isso, mas sei lá, vai ter uma vontade de ficar com você, me arrumei, acho, pra vir te ver, até lavar o cabelo. Sabe que eu não lavo o cabelo muito? Eu percebi. Você percebeu. Deixa eu ver. Então, lavei o cabelo só pra mim te ver. Homem. Cheirosinho. Cheiroso. Mas não pode ir dia pra noite. Não dá, não, Yasmin. Querendo ou não, eu sou muito parceiro do Arthur. Você é amiga da menina também. Não sou amiga dela. Não, sim, essa conhecida. Colega de rolê. Mas independente, eu, tipo, eu respeito ela, mas ela não tá aqui, então. Não, mas mesmo assim. mesmo assim. Pelo tudo e pela nossa amizade, eu não vou fazer um bagulho desse.
Sério mesmo. Tipo... A gente fortalece a amizade. Não, pode fortalecer. Você que pode fortalecer. Você ia colocar o filminho pra gente ver o filminho. É. É uma proposta quase irrecusável, mas eu vou recusar. Mas eu vou recusar, é sério mesmo, mesmo. Eu não sei, mas eu acho que eu não vou ficar com você. Espera um dia eu tomar você loucão, pai. Ah, vai se f***, eu acho. Aí eu posso tomar coragem. É trollagem, idiota. Cadê a câmera? Aqui, atrás da bolsinha. Ah, mentira. Juro. Ah, eu falei, imagina só. Você acreditou? Nossa, eu tô suando aqui, velho. Gente, o Wallace. Tá gravando mesmo? Tá gravando, tá 10 minutos já. Já? Nossa, 10 minutos de tensão. Vai se ferrar. Ficou, não, mas ficou um clima meio assim. Não ficou... Gente, a gente é muito amigo. Eu fiquei com vergonha de fazer essa trollagem. Eu tava com vergonha, só pra me enfiar a minha cara. Nossa, e agora eu não sei o diferente da cara. Não, né? Mas só te falar, você acreditou, não acreditou? Pô, demais, velho. Você é meia xarope ainda. Você é meia xarope, fica quieto. Não, eu pensei, mano. Não, mas eu falei no começo do vídeo, assim, gente, fala se ele é meio safadão. Eu não sei se ele vai aceitar ou se ele não vai aceitar. Mas não, você foi... Não, eu fui fiel, praticamente. Você foi fiel, você eu fui fiel. Quietinho. Se eu tivesse ele hoje... Ele ficou na dele. Mas no vídeo, se eu pulasse no seu colo, você não me beijava, tô zoando. Direto. Idiota. Ó, se eu tivesse um pouquinho alterado, ela não tinha nem gravado mais. Eu fiquei morrendo de vergonha de gravar essa trollagem, porque eu e o Wallace, a gente é muito amigo. Aí eu fiquei tipo assim, eu vou gravar a trollagem. Vai que, não sei, eu tava com vergonha, não sabia qual ia ser a reação dele. Vai que ele aceita, e aí a gente acaba se pegando realmente no vídeo. Eu falei, vai que, não sei. Mas foi isso o vídeo. Você pensou, tipo, que era trollagem no momento? No momento? Não, mentira. No começo eu pensei. No começo só que achou? Depois você falou, não, sei de casal, Paty. Sei de casal. City, eu falei, ixi, mano. Eu peguei coisa antiga, teve uma hora no vídeo que eu falei assim pra ele. Não, que não sei o que, que eu queria ficar sempre com você desde o início. Mas daqui a pouco eu fiquei com o seu amigo. Para, super atriz. Pô, não, não, foi atriz. Contrata. Não, Malhação, o gato tá perdendo aqui, e ó. E as minbars, gente. Bom, gente, mas então foi esse o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado dessa trollagem. Se vocês quiserem mais trollagens, comentem aqui embaixo. O Wallace também tem canal, não tem? Vou deixar. Eu tenho, mas eu não tô postando vídeo, ele não posta, né? Mais de dois mais anos. Mais de dois anos os vídeos. Mas ele falou que ia voltar. Vou deixar o link do canal dele aqui embaixo pra vocês também. Segue ele lá no Insta, que eu sou Insta. Arroba Wallace Portone _. O meu é @min_bor, gente. Me segue lá, fica mais pertinho de mim. Me mandem mais ideias de trollagens no Insta, que eu tô amando gravar trollagem. Mas eu tenho muita vergonha de gravar. Gente, se quiser que eu faça o troco com ela. Não, eu vou saber já. Eu vou saber. Segue lá, manda direto lá. Não, eu sou muito esperta. Trollagem, ninguém me pega em trollagem. Você duvida? Então vamos apostar. Vamos ver. Gente, é isso. Apostado. Ó, vai ter a volta. E vocês que vão me ajudar nessa volta, rapaziada. Tá bom, gente. Vamos ver então. Mas então eu tô morrendo de vergonha. Vou desligar essa câmera, não sei nem que hora eu vou olhar pra esse menino, gente. Então foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa muito like. Meta de likes, 40 mil likes. Esse vídeo vai ter 40 mil likes. Eu gravo mais trollagens pra vocês. E é isso, meus amor. Um beijo, até o próximo vídeo. Eu amo vocês e tchau.